Pessoal, ela voltou. Só que agora ela voltou de maneira mais harmônica, de maneira mais requintada, mais luxuosa e com cores novas. Então já convido você a se inscrever em nosso canal se você não é inscrito. Gente, só vem acompanhar comigo essa belíssima propriedade aqui no Terras Alfas 2, em Senador Canedo. Let's go, baby! Aqui você tem uma fachada bem moderna, junto dela você tem cores fortes que se destacam no meio de muitas outras casas aqui no condomínio. Você tem esse trabalho em gesso, cimentício, perdão, em 3D, que ficou simplesmente espetacular. Eu acho muito lindo esse design dessa casa, porque ela tem um estilo na diagonal. Ela avança, ela não é reta, direta. Ela tem esse avanço que deixa ela mais charmosa ainda. Além disso, você tem aqui os ripados conversando junto da sala, que no caso é a porta de entrada, junto com esses ripados, e adentrando também na sua garagem coberta para dois carros. Rampa de acesso na pedra Miracema para os seus veículos e na rampa de pedestre porcelanato polido. Gente, porcelanato em peça única, no 1,21 por 1,21. Um paisagismo simples, objetivo, lindo, muito bem cuidado. Além desse paisagismo, é até um paisagismo incrível na parte interna. Vamos lá. Aqui na sala nós temos esse pé direito aí de aproximadamente seus 7 metros de altura. Gente, é um pé direito muito alto que essa propriedade tem. Colocamos aqui também, olha só, todos no porcelanato, que é aquele mesmo porcelanato da rampa de acesso. Ficou muito, mas muito bonito também. Esse paredão, painelzão, né, gente? Aqui nós temos uma televisão de 85 polegadas, vai ficar no imóvel, tá bom? Que é tudo agregado, gente. O que vai ser retirado são coisas pessoais. Igual isso aqui é pessoal, né? Quem não quer um desse, né? Mas isso aqui é algo pessoal. O PS5 é pessoal. Aqui nós temos essa lanterna que não é decorativa, tá? Assim, tá como uma decoração, né? Mas é uma lanterna da Porsche, muito bonito, original. E ela vai embora também. Então tem que falar para vocês, porque às vezes, eu quero porque quero ela. Então não, acho que vai ficar aqui. Vai levar, tá bom? Mas aqui nós temos um sofá maravilhoso que vai ficar aqui também, tudo no linho. As poltronas, tudo com assinatura, tá, gente? Tudo de requinte, é tudo de alto luxo. Então não precisa, não vou comprar, não. Você vai comprar um imóvel que tem realmente assinatura, tem realmente muito bom gosto nas suas escolhas. Poltrona vai ficar também, tudo no couro, tudo na madeira. Gente, detalhe para essa mesa de 10 lugares. Então nós temos um design muito moderno nas suas cadeiras. E modéstia à parte, olha a configuração dessa mesa, gente. Que espetáculo que ela é. Tudo em madeira, então sim, não é MDF, não é madeira prensada, não. É tudo madeira original. Os quadros vão ficar, ar-condicionado vão ficar também, tudo inverte. Aqui embaixo, para atender essa parte social, nós temos esse lavabo aqui, que ficou muito bonito também. Tudo na pedra, olha só, uma pedra inteiriça, armários também. Aqui nós temos o espelho também de fora a fora, um pé direito muito alto. Essa casa, ela tem, gente, é muito boa, cara. É uma casa muito confortável mesmo. A ventilação, a iluminação natural dessa casa é fenomenal. Parte da sua cozinha vai ficar tudo que vocês estão vendo, tá? Inclusive, pela primeira vez, uma máquina de lavar louça vai ficar na residência.
É isso mesmo, e não é qualquer máquina, gente. É uma Brastemp de 8 serviços, nunca utilizada. Você vai utilizar pela primeira vez. Esse aqui eu acho que é um trem de fazer arroz. Vai ficar. Coifa vai ficar. Coifa. Armar. Olha, gente, olha esse negócio ali também, esse fogão. Tem até um negócio aqui, ó. Vem cá, olha só. Tem um painel digital aqui no fogão. Coisa chique, hein? Coisa chique. Geladeira vai ficar, uma geladeira Electrolux também, de última geração. Ela tem suas três portas, ficou muito boa. A cristaleira, olha que linda também, com iluminação interna. Ficou muito boa também. Então essas portas, ela abre tanto para a esquerda quanto para a direita. Foi instalado, tá, nessas esquadrias, o window blue, tá? Aqui tem o window blue, então ele tira aí aproximadamente 90% dos raios UV, trazendo mais conforto ainda para dentro da sua residência. Então, como aqui a fachada dela é nascente, o sol vem de cá e se põe de cá. Então, no final do dia, o sol, ele é bem forte aqui, mas você não precisa se preocupar, porque você vai ter o sol alimentando aqui a sua parte de lazer, sua parte da piscina, e aqui dentro você vai ficar despreocupado, porque nós temos um ar ali de aproximadamente 24 mil BTUs, que alimenta aqui tranquilamente a climatização, além da proteção, né, do window blue aqui nas suas esquadrias. Então você vai ter o seu churrasco aqui confortavelmente para você e a sua família desfrutar. Além desse kit também aqui, né, de lazer, que é tudo na olha aqui, hein? Essa corda aqui eu acho que é a naval. Essa aqui é um material que pode ser molhado, pode jogar lá fora também, que não vai estragar, e tudo de ótima qualidade. Aqui nós temos mais uma TV também de 83 polegadas, lá é 85, essa 83 polegadas vai ficar também. Um detalhe muito maravilhoso é isso aqui, ó. Olha que charme que essa casa tem, gente. Essa parte exterior aqui foi revestida toda no porcelanato. A piscina, ela tem aquecimento, e um aquecimento que tem a capacidade dobrada de calor, tá? O mínimo que já foi colocado, o proprietário dobrou essa cavalaria também, da potência, além do aquecimento, a potência da hidromassagem. Então, não precisa preocupar, você vai ter uma piscina muito, mas muito confortável também. Olha aí, gente. Olha que charme à parte. Então, tudo no controlinho aqui, você controla a altura, o tanto que você quer no seu todo. Então, você, não quero o sol na minha casa. Tá aqui, tá sossegado, o menino brincando. Olha a integração, gente. Que integração maravilhosa. Melhor ainda, que eu gosto, vocês sabem que eu gosto de verde, gosto muito de planta. Esse paisagismo ficou incrível, gente. Eu achei muito, mas muito bom mesmo. Todo ao redor ficou muito bonito. Aqui, olha só, colocou esse portãozinho para poder separar essa parte aqui. Essa parte aqui, além de ser utilizada como estendal, né? Porque a lavanderia está logo aqui ao lado, olha só. Lavanderia aqui, tá aqui. Essa porta dá acesso à parte gourmet, tá? Então tem armários também, lavanderia aqui, essa parte do estendal. E aqui, olha só, colocaram também, arrumaram aqui, certo? Para poder colocar o estendal. E tem essa parte aqui, olha só. Meu Deus, o cachorro dorme aqui, ó. Às vezes não tá aqui, não. Ou tá, peraí. Não, tá não. Vou mostrar para vocês. Então aqui fica um espaço aqui para os cachorrinhos dormir. Mas você pode, acho que eles devem estar pro banho, né? Mas você pode estar utilizando aqui como escadinho para colocar bagunça, guardar bagunça e tudo mais. E também colocou isso todo aqui. Então, mas esse todo aí não é elétrico, tá? Então deixar o ambiente mais climatizado, mais gostoso. Tem isso todo aqui que você mexe nele aqui, ó. Beleza? Tá gostando, gente? É ou não é um imóvel incrível?
é ou não é um imóvel que é a sua cara, que você esperou tanto tempo para poder morar? Esperou, ah, eu tô querendo um imóvel assim, é a minha cara. Então, se é a sua cara, você já vai chamar agora, vai deixar aquele like, vai chamar aqui, que um dos nossos profissionais vão falar com você, tenho certeza que você vai se apaixonar nele pessoalmente. Aqui no outro corredor, nós temos mais 2 metros de distância, mais paisagismo, mais revestimento e, gente, é incrível, muito bonito. Vamos lá no andar superior? Uma das particularidades deste imóvel aqui, que você vai demorar muito de encontrar, é o pé direito dessa parte superior. Geralmente, quando se trata de um duplex, de um sobrado, a parte superior, o pavimento superior, ele tem o pé direito de no máximo 2,60, 2,70. Esse não, ele te proporciona aí 3 metros de altura de pé direito. Então, ele traz muito conforto, não só no pavimento térreo, mas no pavimento superior também. Pessoal, os quadros vão ficar, tá bom? Essas obras de artes aí. Aqui nós temos essa suíte, essa aqui não tem armários, tá? Com óculos, né? Vocês estão vendo. Mas você tem uma cama aqui preparada aí para os seus visitantes, suas famílias, quem quiser dormir na sua casa. Gente, olha o tamanho dessa suíte. Então são 3 suítes plenas nesse imóvel. E, gente, olha o tamanho disso. Essa cama aqui é uma cama de casal. É a queen, não é uma caminha pequena, não é uma cama grande, tá? E olha o tanto de espaço que tem para você colocar armários, escrivania, TV. É muito, mas muito grande. Aqui no banheiro nós temos box, chuveiro Lorenzetti também. Apesar de ter água quente e água fria, o proprietário colocou esse chuveiro elétrico, tá? Mas você pode estar utilizando o do boiler normal, tá bom? Aqui, armários também, tá? Uma casa muito completinha, gente. É incrível mesmo. Não sei se vocês repararam nas cores utilizadas. Então você tem toda aqui uma cor no acetinado, tá? Que é lavável também. Os interruptores foram todos trocados também para combinar com a cor escolhida aí pelo proprietário. Aqui mais uma parte, mais uma suíte muito grande, muito confortável, uma cama bem grande. Ainda tem esse armário grande aqui que você pode colocar mais armário aqui, pode colocar escrivaninha aqui. Você tem muito espaço para agregar na sua residência. Temos também aqui o banheiro muito bom. Olha só. Gente, realmente, é casa, essa casa tem 221 metros quadrados de construção e um terreno aproximadamente 305. Então, sim, é muito conforto, são 3 suítes, muito, mas muito confortável mesmo. Falando em muito, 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 muito confortável, vamos aqui na suíte. Aí. A suíte principal. É uma mega suíte, tá? Olha isso. E essa aqui, ela tem varanda também. Essa cortina aqui, gente, é uma cortina provisória. A proprietária já mandou fazer a original, a permanente, tá? Essa aqui foi só uma provisória mesmo. Isso aqui tem apenas 3 meses que eles estão aqui nessa casa. E, infelizmente, eles vão ter que mudar devido aí ao trabalho e tal, algumas coisas, tá bom? Então, esse imóvel, você vai pegar ele tudo novo. Quem vai usar mesmo vai ser você. Aqui nós temos uma queen size, né? Que é uma cama de casal bem grande, bem larga. Ar-condicionado, provavelmente deve ser um de 12 ou 18 mil BTUs. Todos ar-condicionado, todos os quartos, todos os ambientes têm ar-condicionado inverte. Então aqui ficou um closet muito bom, muito confortável também, bem iluminado. Que as roupas vão embora, mas ele vai ficar. É ou não é boa, gente? Ah, essa televisão aqui fica também, tá? É uma televisão aí de 75 polegadas, tá? Essa aqui vai ficar, não precisa se preocupar.
vai ficar também. Então é uma casa assim, gente, é realmente tudo prontinho, bonitinho para você. E aqui o banheiro da suíte principal com duas cubas e duas duchas também com box. Boa, né? Incrível, né? Fala que não é. Hã? Vamos finalizar aqui? Vem cá. Olha só, na suíte principal nós temos essa varanda. E você vai desfrutar disso. Quando eu falo que não tem edição, gente, não tem edição. Olha só, olha os passarinhos fazendo esse barulho, ó. Aqui, gente, olha só. Na lateral nós temos esse pulmão. Isso aqui é um pulmão, né? Aqui é uma área verde. Então por isso que você tem muita paz. Você ouve bastante barulho de pássaros e muito mais. E muito obrigado se você gostou desse vídeo. Que Deus abençoe você. Espero que você venha conhecer esse imóvel junto da Capital Brooks. É uma satisfação estar aqui no seu celular, no seu computador, na sua televisão, trazendo o melhor e com muito amor, com muita dedicação. Deus abençoe a sua vida e até a próxima, hein? Tchau, tchau!